Quer dizer, se vão ouvir direito ou não? Não. Se vão ouvir direito, vou falar com uma. Vão ouvir direito. Essa conta bancária, ao contrário do que eu falei ontem, essa conta bancária para livros de contencioso marítimo de Emílio Caf Costa. Segundo eu vivi na Inglaterra, essa conta bancária com uma deposita de dinheiro, depois a boca de um de conta, outra vim de ver como é que vou poder fazer para entregar o livro. Livro de 25 libras. Se o marido falar ontem, bilhete acaba mesmo, para persistir. Mas, e tem ainda livros à venda, ok? Livros tem aqui na sobra. Não tem aí a presença de Canhota também, que vem de Luxemburgo. Aristides Gomes, vem de França. E Emílio Caf Costa, vim via Brasil para vir fazer lançamento do livro. Portanto, que é como falar ontem, eu falo com uma coisa que está a esgotar de verdade, mas que é que não tem em conta, aliás, e que conta com um livro, sim. A boca tem um alguém, porque a gente fica ligando de fora, da Alemanha, de Portugal, Portugal não, mas de França, de outras partes do mundo, de Argentina, não liga. Esse número de conta de alguém que come esse livro, ok? Além de. Se come esse livro de Manuel Dias, na Monzo Bank, ali conta bancária, tudo que sai, com dinheiro, com referência, com o nome. E muito importante. Para o nome. Ok? Para o nome, como é livro ídolo. Para evitar certas coisas. Ah, na conta bancária. Ok? Não sei na contagem de crescente, ainda vai para cá. Evento não começa 4 horas, mais ou menos sensivelmente daqui a 1h30. Mas me como um de organizadores. Não faço possível para a sala cero para poder receber os hóspedes que não vim, né? Porque 4 horas ainda começar. 6 horas, mais ou menos 7 horas, 7 e meia, e acaba. Ok? Portanto, vou bem sério, tenho paciência. Para não me ter que momento a nosso tudo. Espera, vamos mudar só. Sim, mas tem um bocadinho de barulho na cola, mas para mudar mais, não estou a dar bala. Não me se perturba ninguém. Não se perturba nenhum, portanto, vou ter paciência, vou partilhar para aqueles que me estive. É livro, lembra como falar? Se me este livro, é assim, conta bancária, ok? Conta bancária para livro. Não tenho nós ilustres convidados, um deles em Abari Canhota, que não está ali, só para ver o livro que fui e vim urgentemente, mas a voz que está em Londres, a oportunidade de encontrar Canhota, ele na escola, porque depois. Depois do evento, o Canhota vai para Peterborough, como é convidado lá para um evento. Depois, ele tem que sair e vai encontrar amanhã já, e tem que sair e vai para Paris, onde é que tem lá o teu conta. Portanto, tudo gente me um bocadinho de pedaço de Canhota. A oportunidade de boa diálogo, de dar conversa com ele, ter a fotografia com ele, e no evento da OSS, está na Londres. Amanhã é de noite mesmo, ainda embarquei para Peterborough, a voz de gente se mata na sorte. Depois ainda vai para Paris, e tem também um evento que não participa nele. E de lá, e não arriba mais, porque tem trabalho para fazer. Eu não sou de trabalho. Mas não é como viste a voz. E crime, vamos viste assim a voz. Para ver a voz, ainda faz um calor tremendo. Calor grande, que não faz ali 30 tá, graus, mas aqui toca tem, não tem que viste a maneira, para não vai para não receber. A Emílio Caf Costa com o Dr. Aristides, que na bem brindando com esse brilhante livro, que um trabalho científico, onde é que a nós não podemos vir a brilhar. Ok? Portanto, minha gente, se esse que passa, só para contar a vós como livro tem, contencioso, e tem, para onde eu sinto carregar aquele livro, né? Esse livro. Contencioso de mar. Ok.
contém solo, frontiço do mar, e Bíblia, portanto, um trabalho científico sem par, nunca buscando um trabalho científico na papel de uma fronteira somente. Ok? Portanto, peço que me receba Pantiba para contar a voz. Vou falar a voz como sensivelmente daqui a... Bom, esteja quase... Esteja 3 horas. A 4 ou 9 vai começar esse trabalho científico, está bem? A apresentação desse. Até lá, na Fala Voz, muito obrigado. Até mais tarde.